A gente tem que ampliar as lutas. A gente vive numa sociedade que é machista, que é racista e que é homofóbica. Nós todos e todas somos socializados desde criança para ser machista, para ser racista, para ser homofóbico faz parte do nosso processo de socialização e está entranhado na nossa cultura. Receita, quem não sem dores aceita aqui tu. O esforço é a gente construir nova mentalidade, além da mentalidade do senso comum que nos forma, que nos socializa. Só quem nasceu, só quem sentiu na pele, é que sabe das nossas necessidades. E eu sei. Diz a todos, vai.